Hemocentro Unicamp e Hemonúcleo de Piracicaba apresentam Cordel do Mandacaru Encantado. Da terra seca ele nasceu, não se sabia como, mas sobreviveu, feito magia, feito um gnomo. As pessoas que viam ficavam abismadas: como podia um mandacaru florescer todo dia? Chamaram pesquisadores, médicos, biólogos e amadores. Todos estudaram, anos se passaram até que desvendaram. O mandacaru encantado florescia a cada sangue doado. Ele nunca morre, ele nunca seca, pois dele escorre um líquido sapeca. O mandacaru encantado é como nossos pacientes. Para viver, ó gente, basta ser regado com um mágico líquido chamado sangue. Ele percorre o corpo todo, fluido. E que ninguém se zangue, é melhor do que água de mangue. E se essa história é real, a gente não sabe, mas o ideal é que o doador de sangue seja leal, para que ela não se acabe. E para terminar esse cordel com amor, pedimos a todos um favor: doe sangue para florescer, compartilhe para o estoque crescer. 14 de junho, Dia Internacional do Doador de Sangue.